aí pessoal, quem é o Miguel Nintendo? E hoje aqui galera, eu vou trazer mais uma gameplay de Pokémon FireRed aqui pro canal. E hoje né galera, vamos ter que enfrentar o próximo líder de ginásio, que eu esqueci o nome. Parça, qual é o nome dele? Blaine, né? Acho que deve ser um cara que usa Pokémon do tipo fogo. Você tá ferrado, cara. Pupix. Ah, que gatinha, mas é pena que você vai ser derrotado. Que voz de idiota, né? Exatamente. Ninetales. Agora é sem dó e piedade, ó. Aguentou, rapaz! Ah. Você não vai fazer isso não, Ninetales. Tchau. Eu me rendo. Que bom, né? Você usa que tipo de Pokémon? Quer ver que vai ser do tipo elétrico, galera? Não? Tá bom. Eu vou fingir que isso aí não aconteceu. Um quiz aqui. Vamos enfrentar esses caras aqui. Tem bem que eu poderia tirar o Bite, que é uma mordida, e trocar pelo Water Pulse, né? Seria bem mais útil também. Porque ficar gastando com Surf e Hydro Pump. Não, fica aí. Vou fazer isso aqui agora, então, né?
Segue. Quem? Já? Um Pokémon também. Rapidash. Meu Deus, galera do céu. Vou ter que ir lá pro centro. Pokémon. Tem outro quiz aqui, galera. Ó. Nossa, de primeira. Mas vamos enfrentar esses caras aqui. Vulpix. Tolipo. Ali. Beleza, agora vamos enfrentar o líder. Mas pera. Beleza, vamos lá.
Vai intimidar os dois. Ah, não. Teu bobo, eu tenho Pokémon do tipo água. Boa, 43. Rapidash. Você consegue ainda, né, Gyarados? Eu tenho pessoas que ele vai usar. Sabia. Tomara. Você vai gastar, meu amigo. E eu vou gastar meu surf aí, ó. Arcanine. Tá. É o último dele. Vamos morrer. A não ser que eu uso muito surf no Arcanine, não vai afetar. Seu filho da mãe. Boa! Vem! Velho! Ó, vou te falar uma coisa, velho. Se não basta que a Claire que eu apanho ainda no Pokémon Soul Silver, aí no Fire Red eu apanho um pouco de você, tá? Mas vamos sair daqui agora, né? Fiote, meus Pokémon estão ferrados, cara. Ah, você quer um favor? O que você quer? Ir para duas ilhas. Encontrar gemas. Tá. Tá bom, meu amigo, já deu de me dar tudo, velho. É isso.
Por aí. Eu vou voltar para aquela ilha onde eu tava. Acho que é a ilha 2, né? Não é essa, cara. Pô, não confunda minha cabeça, não. Eu não sei essas ilhas, não, tá? Veja naquela ilha, por favor, em nome de Deus, antes que eu vou me doidar. Irmão. E agora, velho? Onde é? Como é que eu volto? Quero voltar onde eu tava, mas o bicho, ele quer que eu encontre as gemas pra ele. Nossa senhora, como é que eu vou enfrentar? Só quero enfrentar o Giovanni, cara. Eu só queria enfrentar o Giovanni. Mas não posso, porque eu vou ter que fazer missão boba agora. Eu tô no GTA pra fazer missão, caramba. Caramba, velho. Pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixem um like, inscrevam-se aí no canal, ativem as notificações no sininho para vocês não perderem nada do que vai acontecer nos próximos vídeos. Compartilhe esse vídeo para os seus amigos no WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, outros sites e aplicativos também, pessoal. Me sigam no Discord no meu canal, que vai estar na descrição do vídeo. Também no segundo canal, se vocês gostam de animações, essas coisas vão lá. E também meu Insta e também meu outro canal que eu tô fazendo comunidades com os outros youtubers. Vou ficando por aqui, galera, e até mais.